A beleza está em constante movimento. A cada dia, o mercado oferece novos produtos, tratamentos, técnicas, tendências e inovações. Nesse setor, quem quiser se manter competitivo e atualizado, precisa acompanhar a todo esse movimento de constante renovação e desenvolvimento. Na Hair Brasília, esse movimento acontece. O Distrito Federal ocupa o ranking de consumo de cosméticos do país e há 4 anos está dando um passo importante para ampliar sua participação no mercado com a realização da Hair Brazilian Beauty, promovendo negócios, relacionamentos e, principalmente, ampliando o conhecimento dos diversos setores da beleza. A Hair Brasília é a maior e mais completa feira de beleza profissional do Centro-Oeste. E como não podia deixar de ser, a 4ª edição do evento foi um sucesso. A prova deste sucesso são os mais de 20 mil visitantes presentes no evento, incluindo diversos profissionais de outros estados do país. Milhões de reais foram gerados, reiterando o papel da Hair Brazilian Beauty como um evento de negócios e conhecimento. A Hair Brazilian Beauty não se restringe a apenas os dias do evento, por isso durante todo o ano ela se estende de diversas formas. Agora aproveite esta oportunidade e aguarde a edição de 2014, que promete ainda mais. Não perca! De 10 a 12 de agosto de 2014, participe você também!